O vídeo está funcionando? Estamos lhe ouvindo perfeitamente, doutor Leonardo. Ótimo. Vossa Excelência tem a palavra. Excelentíssimos membros deste tribunal misto, servidores, colegas advogados, que saúdo em nome de meu valoroso adverso, Marcos Probst, população catarinense. É devidamente inconteste que o governador coordenou publicamente as medidas de enfrentamento ao Covid, efetuando lives diuturnas e conduzindo pessoalmente cada uma das medidas de enfrentamento da maior crise sanitária de nossa história. Inafastável também o é que o governador confessou o seu protagonismo na aquisição dos respiradores em suas lives, confissões gravadas e divulgadas pelo próprio governo, que enviou pessoalmente projeto de lei buscando regularizar o mais absurdo ilícito, que buscou o apoio do TCE para a ilícita pretensão de adquirir os respiradores fantasmas, quando foi fortemente advertido quanto às irregularidades da pretensão. Que o pagamento aconteceu a uma empresa de fachada, sem nenhuma garantia, em assombroso procedimento de dispensa de licitação. E em meio a toda esta vã busca por legalidade traçada pelo governador. Que os cofres públicos e a moral dos catarinenses foram mortalmente lesados com o ocorrido. Efetivado, sem sequer um contrato, como se a compra fosse de centavos, de uma bala na venda da esquina, em uma irresponsabilidade vergonhosa a todos nós. E que os secretários envolvidos foram protegidos pelo comandante governador, permanecendo no governo mesmo após a veiculação do escândalo. E, quando desligados, foram seguidos de elogios, publicamente sendo abraçados pelo líder governador. Ao final, tentou esconder sua sapiência, seus atos, utilizando as mais criativas formas, distanciando-se ainda mais da postura que se espera de um governador, em especial, faltando completamente com a verdade repetidas vezes. Mas a defesa do governador tentará lhes convencer, como já tentou em sua defesa escrita, que a compra dos respiradores seria de conhecimento restrito de apenas alguns servidores da Secretaria de Estado de Saúde, o que está longe de corresponder com a verdade. A farta comprovação de que, além de ser de conhecimento do próprio governador do Estado, o processo de compra era de amplo conhecimento da Secretaria de Estado da Saúde, da Secretaria de Estado da Casa Civil, da Secretaria de Estado da Administração, da Secretaria de Estado da Fazenda, além do grupo gestor do governo. Portanto, tratou-se de compra que movimentou todo o primeiro escalão do governo. Como poderia o governador não saber? Primeiramente, com relação à Secretaria de Estado de Saúde, na qual o processo SES 37070-2020 tramitou, é inegável que a negociação era de conhecimento de diversos servidores, o que é comprovado pelo relatório de tramitação trazido aos autos pelo próprio denunciado. O conhecimento do próprio secretário, senhor Elton Zeferino, é incontestável, pois além de ter assinado a dispensa de licitação, abordou a compra em diversas entrevistas coletivas, muitas com o governador, nas quais expôs diversos detalhes sobre a negociação em curso. A Secretaria de Estado e Administração, por seu turno, teve seu envolvimento na elaboração do projeto de lei que foi submetido pelo denunciado no dia 31 de março, com o objetivo de tentar legalizar a compra com pagamento antecipado com a dispensa de garantias, uma vez que a preparação do projeto se deu em processo que tramitou no âmbito da Secretaria de Estado da Administração.
a própria defesa, aliás, contrariando sua própria tese, afirmou que no grupo gestor, no grupo de WhatsApp Covid-19 Compras, criado pelo secretário de Estado de Administração, senhor Jorge Eduardo Tasca, o assunto pagamento antecipado foi objeto de intensos debates. Folhas 9.215. A negociação envolveu também a Secretaria de Estado da Casa Civil, na pessoa de seu próprio secretário, senhor Douglas Borba, que, segundo depoimentos colhidos nas investigações, indicou a empresa Veiga Med para a Secretaria de Estado da Saúde, o que levou o senhor Douglas Borba a, inclusive, ser preso preventivamente. O processo de compra envolveu também a Secretaria de Estado da Fazenda, uma vez que, para que fosse possível o pagamento dos 33 milhões, repito, 33 milhões, foi necessário um remanejamento no orçamento que foi autorizado pelo próprio secretário de Estado da Fazenda, senhor Paulo Eli, por meio da portaria 76-2020, conforme se depende dos autos do processo CEF 3067-2020, em que consta a solicitação de remanejamento para dispensa de licitação para aquisição de respiradores pulmonares, o que só foi possível mediante a autorização do secretário de Estado da Fazenda. Por fim, e ainda muito importante, cabe destacar que a referida compra, por se tratar de contratação com valor superior a R$ 650 mil, reais, muito superior, 60 vezes o valor do limite, precisava, conforme artigo 8º, inciso 1º do Decreto 49 de 2015, de autorização do grupo gestor do governo, órgão de assessoramento direto do governador do Estado, composto pelo secretário de Estado da Fazenda, pelo chefe da Casa Civil, pelo procurador-geral do Estado e pelo secretário de Estado da Administração, conforme prevê a Lei 741-2019. A compra foi aprovada pelo grupo gestor do governo no dia 1º de abril, dia da mentira, como bem ressaltou Bruno Carreirão, que me precedeu, conforme se extrai do documento SES 40851 de 2020. O GGG, se sabe, é, digamos, além de nomeado, praticamente presidido pelo governador do Estado. Como pode alegar a falta de participação e o não conhecimento? Em sua defesa, o denunciado mantém a falta de verdade que já havia contado perante a CPI dos respiradores, de que só ficou sabendo do pagamento antecipado pela compra dos respiradores em uma reunião em 22/4/2020. Contudo, na vã tentativa de enganar os nobres julgadores e o povo catarinense, o denunciado parece ter se esquecido que suas próprias palavras em manifestações públicas o traem. Logo após os fatos referentes à compra fraudulenta dos respiradores terem se tornado públicos, em razão da reportagem do The Intercept Brasil, no dia 28/4/2020, o governador fez uma live nas redes sociais. No dia seguinte, 29/4, em que afirmou: "Tão logo tomei conhecimento no dia de ontem", iniciaram-se, então, as mentiras do governador a respeito do episódio, buscando asfixiar a busca pela verdade a que faz jus o povo catarinense. Após, em resposta enviada à CPI dos respiradores para apurar os fatos relacionados, o governador Moisés afirmou que tomou conhecimento da compra com pagamento antecipado em uma nova data, no dia 22/4. Todavia, conforme já destacado, a informação prestada pelo governador é falsa. Afinal, seus atos ativos no processo de compra dos respiradores existem desde o dia 31 de março. Portanto, é evidente que o governador não só sabia do pagamento antecipado, ainda durante o curso da negociação com a Veiga Med, ainda antes do pagamento, como inclusive estava de acordo, tendo buscado meios para dar aparência de legalidade ao pagamento, que sabia ser ilegal. Após a concretização da compra, em suas entrevistas coletivas, o governador do Estado também abordou o assunto. No dia 4/4, logo após a aquisição, o governador do Estado ouviu o secretário de Saúde, senhor Elton Zeferino, expor que o governo do Estado estava com
dificuldades de garantir a entrega dos equipamentos. No dia 11 do 4, por sua vez, o próprio denunciado disse expressamente: quem paga 160 mil não recebe. Que é essa situação que estamos lidando hoje em Santa Catarina. Repito, quem paga 160 mil não recebe. Trata-se de uma confissão de que sabia de tudo já muito antes desta data, pois existe apenas uma forma de pagar e não receber, que é pagar antecipadamente. Com qual fundamento esta confissão poderia ser afastada? Ela diz com clareza: paga 160 mil e não recebe. De onde poderia surgir o fundamento de que não sabia dos pagamentos antecipados? A cronologia e o cotejo dos fatos, portanto, revelam o que é inegável. O governador já sabia do pagamento antecipado para a compra dos respiradores muito antes do dia 22 do 4. A verdade é simples e não permite torções retóricas. Em sua defesa, o governador insiste na tese de que soube da antecipação do pagamento no dia 22 do 4 e tenta comprovar sua versão afirmando que foi nesta data que ele determinou que fossem notificados os fatos à Polícia Civil do Estado para providências. No entanto, a verdade é que o que motivou a adoção de providências por parte do governador não foi a ciência do pagamento antecipado, que a cronologia dos fatos demonstra, não só que ele estava ciente desde o início, como também que estava de acordo. A motivação foi a ciência de que os respiradores não seriam entregues. O que lhe foi informado pelo secretário, aí sim, no dia 20 do 4, ao que acredito. Conforme afirmado pelo próprio governador em sua defesa. Somente quando soube que os respiradores não seriam entregues e não das ilicitudes de todo o processo, que ele soube desde o início, somente quando fez isso, buscando aí sim salvar a sua própria pele e não os catarinenses e os cofres públicos, é que o governador iniciou alguma medida de denuncismo. A defesa tentará argumentar que o governador do estado foi diligente, que teria adotado todas as providências para evitar o resultado danoso. Tanto não adotou que o dano efetivou-se. Ora, o governador do estado sabia, no mínimo, desde 31 de março de 2020, quais eram as providências necessárias para realizar a compra com pagamento antecipado, que o presidente do TCE lhe antecipou por telefone e após formalizou. Por que gostaria dessas informações se só quis guardá-las para si? Não foram trazidas aos autos quaisquer provas de que o governador tomou providências para que as recomendações fossem seguidas, ou nem mesmo que tenha pedido informações, enviado ofícios e qualquer medida preventiva. Seja após a conversa telefônica ou seja também após o encaminhamento do ofício formal pelo TCE. Por que, então, buscaria o governador essas informações se ele pretendia guardá-las para si? A resposta é simples. O denunciado sabia perfeitamente da ilicitude e buscava somente alguma forma para justificá-la. É por isso que o senhor Carlos Moisés insiste tanto na narrativa que tomou conhecimento do pagamento antecipado apenas no dia 22 do 4, pois apenas a partir de tal data, mais de 20 dias após a sapiência de todas as recomendações do CPE, do TCE, que o denunciado passou a adotar providências visando apenas isentar-se de sua própria responsabilidade, ou melhor, irresponsabilidade. Mas ainda assim, a defesa se apega a todo custo à tese de que ele nada sabia, que teria sido inocentado pelo STJ no âmbito criminal, pelo MPSC no âmbito administrativo. Contudo, a falácia repetida aos senhores ignora propositadamente que as referidas investigações possuem objetos diferentes do processo de impeachment e que não surgiu nenhuma prova que pudesse inocentar o governador. Mas, ainda assim, ouçam que foi mais que estampada a participação ativa do governador na gestão do enfrentamento da pandemia.
qual era outra preocupação do governador do estado naquele momento, se não com o enfrentamento da pandemia, com o famigerado possível colapso do sistema de saúde, especialmente pela falta de UTIs, cujo componente salva-vidas são os seus respiradores. Essas palavras não são minhas. São da conselheira relatora Leni Roslindo Pfeiffer, do Ministério Público do Estado de Santa Catarina, em seu voto, que pretende prosseguir as investigações em face do governador. Excelências, o governador será réu por sua improbidade administrativa. E é aqui que as falácias defensivas caem todas por terra, desnudando o governador responsável pela tragédia catarinense. Mesmo na míope visão da defesa, que não tem nenhum sustentáculo jurídico de que outras esferas trariam interferência a esta, o que dizer agora que o Ministério Público do Estado de Santa Catarina indica prosseguimento em face do governador? O governador sabia e participou do ato criminoso, responde também em outras instâncias, e nada mais existe para subsidiar a defesa. Simplesmente não podemos permanecer com um governador com tamanha ausência de governabilidade. Afinal, mesmo que este governador permaneça, teremos a certeza de que ele continuará sem governar. Excelências, o meu ideal político é a democracia. Para que todo homem seja respeitado como indivíduo e nenhum venerado. Não se pode venerar o governante ao ponto de deixá-lo impune após tantos absurdos. Tenhamos premente que a injustiça em qualquer lugar é uma ameaça à justiça em toda parte. Não existe outro caminho para a justiça, senão o do impedimento do governador. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Leonardo Borchardt, por sua participação, reflexão e contribuição ao debate. Muito obrigado a todos os ilustres advogados que ocuparam da tribuna, sustentando oralmente dentro do prazo previsto de 90 minutos. Passamos a palavra, nesse instante, ao doutor Marcos Frei Probst, que falará sobre, pela defesa do denunciado. Tem a palavra o doutor Marcos, pelo prazo regimental de até 90 minutos.